Dizem que monstros andam entre os homens, mas poucos sabem distinguir quem é a verdadeira fera. Eu sou Cláudio Coelho, e você está no canal Locra. Antes de começarmos essa jornada, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para não perder nenhum dos próximos episódios. Hoje eu vou te levar por uma história que atravessa o tempo, do deserto em chamas das cruzadas ao coração de um império oriental devorado pela própria glória. Um homem que bebeu o sangue de algo que não era humano. E uma princesa nascida sob a sombra de um trono amaldiçoado. Dois destinos separados por séculos, mas unidos pelo mesmo fardo, o de carregar o peso do sangue e do tempo. Prepare-se para entrar em um mundo onde a fé se confunde com o pecado, onde os deuses se calam, e os monstros ainda caminham entre nós. Uma boa história para você, e um abraço. Capítulo 4 – Lua Escarlate. O céu, antes um manto de sombras, ardia em tons de ferrugem e cinza, como se o próprio firmamento sangrasse pelo império que morria. O vento soprava quente, carregando o cheiro de terra molhada, de sangue e de cinzas recém-queimadas. E sob esse céu ferido, Lian e Katsuro galopavam em silêncio, fugindo por entre os jardins que outrora floresciam como um hino à glória da dinastia. Agora, o que restava eram troncos retorcidos e pétalas queimadas, o perfume das ameixeiras substituído pelo fedor de corpos e óleo queimado. O palácio das 100 portas ficava para trás, mas sua presença ainda pesava no peito da princesa como uma lembrança impossível de enterrar. Cada batida do cavalo ecoava em seu coração, lembrando-lhe de tudo o que perderá: o pai, a mãe, o império, o nome. O vento lhe cortava o rosto, misturando lágrimas e chuva antiga. Katsuro cavalgava à frente, o corpo curvado, atento a cada som, cada reflexo no horizonte. O velho capitão não falava. Havia nos olhos dele o mesmo silêncio das tumbas, o de quem já viu a esperança morrer muitas vezes. O caminho serpenteava pelos portões exteriores até chegar às muralhas do norte. Ali, onde os guardas costumavam acender tochas em honra aos ancestrais, agora pendiam corpos em exibição. E foi então, ao erguer os olhos, que Lian congelou. A luz pálida da lua revelava o impossível: o corpo de uma mulher erguido por uma lança, nu, o rosto desfigurado e os cabelos longos balançando como um estandarte profano. Mesmo em meio ao horror, Lian reconheceu aquele rosto, ou o que restava dele. O coração se partiu em silêncio antes mesmo que a mente compreendesse. Mãe! A palavra saiu como um sopro, quase um soluço. Katsuro tentou puxar as rédeas de seu cavalo, mas a princesa não se moveu. Ficou ali, imóvel, o olhar preso àquela figura mutilada que o vento fazia girar lentamente, como se zombasse da vida. A cada volta, o sangue escorria pela lança e gotejava nas pedras, misturando-se à chuva passada, uma oferenda silenciosa aos deuses que haviam abandonado o império. Alteza, precisamos ir. A voz de Katsuro era baixa, mas urgente. Agora! Mas Lian não ouvia. O corpo tremia, os lábios balbuciavam orações, as mesmas que Dama Kane lhe ensinou quando criança. Por um instante, ela quis correr até o corpo, tocar o rosto da mãe e pedir perdão. Mas o som que veio a seguir destruiu qualquer tentativa de despedida. Um único toque metálico, puro e alto, que rasgou o ar, o sino de alarme. O eco se espalhou pela capital, correndo pelos telhados e muralhas como uma sentença. Depois outro toque, mais distante, e outro. As luzes das torres acenderam-se em sequência, como olhos despertando da escuridão. Katsuro soltou um xingamento curto e puxou a princesa pelas rédeas. No alto das torres, as tochas acenderam em sequência. Entre as fendas da muralha, lanças reluziam sob a luz da luz que estava inflada de vermelho sobre o horizonte. Parecia um olho cansado assistindo ao fim de uma era. Maldição! Rosnou Katsuro. Foram rápidos. Ele puxou as rédeas com força, virando-se para a princesa. Alteza, mantenha-se firme. Disse com voz baixa, mas urgente. E se eu cair, não olhe para trás. Lian tentou responder, mas a garganta secou. O som dos cascos e passos já ecoavam pela cidade, uma centena, talvez mais. Então ela os viu, os cavaleiros negros. Surgiram como uma torrente viva pelas ruas. Seus mantos, de um azul perolado sob o luar, arrastavam-se como asas. As armaduras, de aço enegrecido e úmido, refletiam um brilho estranho, quase animal. Nenhum deles falava. Nenhum rosto era visível sob os elmos lisos. Apenas o som das lanças, o tinir dos estribos e a respiração contida, o som de homens que haviam deixado de ser homens. Katsuro cravou os calcanhares no flanco do cavalo.
Cavalgue! Gritou Katsuro. Para as montanhas! Agora! O grito partiu o silêncio e, no instante seguinte, o mundo explodiu em movimento. Lian esporeou o cavalo, e os dois dispararam pela estrada. O vento cortava o rosto dela como lâminas, a chuva voltava em finos estilhaços, e o som do aço vindo atrás era como trovões perseguindo o próprio relâmpago. Lian cavalgava ao lado dele, o corpo enrijecido de medo, o manto preso à sela, o selo imperial apertado contra o peito. Cada batida do coração dela soava mais alto que o trote dos cavalos. As sombras das árvores passavam como espectros sobre o rosto pálido da princesa. O velho capitão não respondeu de imediato. Seus olhos, gastos pela guerra, varriam o escuro como se pudessem enxergar o tempo. A estrada serpenteava entre colinas úmidas e bambuzais que batiam ao vento como lanças. A lama grudava nas patas dos cavalos, e cada respiração vinha pesada, como se o próprio mundo prendesse o fôlego. Foi então que as flechas começaram a cair. Uma passou rente à orelha da princesa, outra rasgou o ar e se cravou na anca de seu cavalo, que relinchou de dor mas manteve o galope. As árvores estalavam com os impactos, e galhos partidos chicoteavam o ar. Lian se abaixou, o manto rasgando na ponta de uma flecha. Katsuro, atrás, ergueu a espada e desviou outra com um golpe seco. O impacto fez faiscar o aço. Eles estão nos cercando! Gritou ela, com a voz tomada pelo pavor. Eu sei! Respondeu Katsuro. Então cavalgue mais rápido. Subiram o vale, e o som dos cascos ecoava entre as montanhas como um tambor de guerra. As luzes das tochas inimigas refletiam nos rochedos, criando miragens de fogo. Parecia que o próprio inferno seguia. Lian sentia o coração prestes a sair do peito. Cada respiração vinha como fogo nos pulmões. O medo a queimava, mas também a mantinha viva. Ela olhou para trás por um instante, e desejou não ter feito isso. Os cavaleiros negros vinham como uma onda viva, cavalgando em perfeita sincronia, as lanças apontadas para o céu, os mantos batendo como asas de corvos. Quando chegaram a uma bifurcação, Katsuro puxou as rédeas bruscamente. Alteza! Gritou. Siga pelo desfiladeiro à esquerda. Não! A voz dela saiu em pânico. Eu não vou te deixar. Mas Katsuro já desmontava. Seu corpo, embora velho, movia-se com a firmeza de quem havia nascido para a guerra. Ele virou-se para ela, o olhar calmo, tão calmo que doía. O dever de um capitão, disse, é ficar. O seu, princesa, é viver. Lian negou com a cabeça, lágrimas já escorrendo. Katsuro, eu não. O velho deu um golpe seco no flanco do cavalo dela. O animal relinchou e disparou, obediente à dor. A princesa gritou o nome dele, mas o som perdeu-se no vento e no caos. Katsuro ficou ali, sozinho. A estrada diante dele agora era um rio de sombras. Ele respirou fundo. O cheiro do sangue da montaria ainda pairava no ar. Ergueu a espada, uma lâmina que passou de pai para filho, uma lâmina bela que presenciou gerações de batalhas, e esperou. O primeiro impacto veio como um trovão. Um cavaleiro negro investiu com a lança, e Katsuro girou o corpo, cortando o inimigo da clavícula até o quadril. O cavalo tombou, arrastando o corpo junto. Outro veio, depois outro, e mais outro ainda. O velho movia-se com uma precisão que só os que já fizeram as pazes com a morte possuem. Cada golpe era uma prece. Cada estocada, um lembrete. O som do metal contra metal enchia o vale, um rugido que se confundia com o trovão distante. Lian, ao longe, ouvia os ecos. Cada choque fazia o peito dela se contrair. Queria parar. Voltar. Mas o corpo não obedecia. O cavalo corria como se também soubesse o preço da hesitação. Atrás dela, o som cessou de repente. Por um instante, só o vento respondeu. Katsuro havia caído de joelhos, o sangue brotando do abdômen onde a lança o atravessou. Mesmo assim, agarrou o inimigo pelo elmo, puxou-o para si e cravou a espada até o cabo. Quando o corpo caiu, ele murmurou, quase num suspiro: que os deuses julguem os vivos. E tombou, o olhar voltado para o luar escarlate. Lian ouviu o último grito, e o silêncio que o seguiu foi o som mais terrível que já existiu. As lágrimas misturaram-se à lama que o vento levantava. O cavalo tropeçou, quase caiu, mas ela o forçou a continuar. A noite inteira pareceu prendê-la entre os dentes. Atrás, os mantos negros ainda perseguiam. A floresta se estreitava, e o som dos cascos tornava-se cada vez mais próximo.
Ela já podia sentir o calor das tochas, o cheiro da fumaça, ouvir o roçar do metal. Lian cavalgava pelo desfiladeiro, o rosto coberto de lama, as lágrimas caindo sem que ela percebesse. O som da perseguição ainda vinha atrás, mas começava a se misturar com outro som, o da terra. Um tremor baixo, distante, como o ronco de um animal enterrado. O cavalo vacilou. O chão vibrava sob os cascos. Lian olhou em volta. As pedras escorriam pelas encostas, e o som crescia. Então veio o rugido. A terra gemeu. As árvores se inclinaram. Um trovão sem raio rasgou o vale. As pedras rolaram, os montes se moveram. O cavalo relinchou em pânico e escorregou, e antes que Lian pudesse reagir, foi arremessada contra o chão. O impacto arrancou o ar dos pulmões. Rolou, sentindo a pele rasgar, o gosto do sangue e da lama na boca. O mundo girava. Tentou se levantar, mas o cavalo partiu em disparada, sumindo entre as sombras. E então uma sombra caiu sobre ela. A ordem de Shuren é levá-la viva. Disse uma voz abafada pelo elmo. Lian congelou. A voz era familiar. Tetsuo. Sussurrou. Ele riu, um som baixo e venenoso. Faz tempo que não me chama assim. O filho mais velho de Rengoku. Seu primo. O sangue da mesma linhagem. Agora, o rosto dele estava coberto por um elmo negro. Apenas os olhos, frios e cruéis, lembravam um menino que um dia brincou com ela nos jardins do palácio. Meu primo não devia ter te deixado viva. Disse ele, puxando-a pelos cabelos. Mas acho que ainda posso resolver isso do meu jeito. Me solte! Gritou ela, chutando, arranhando, lutando com o que restava de força. Tetsuo riu. Sempre tão altiva. Igual a minha tia. Ela o atingiu no rosto com um punho fraco, mas foi o bastante para atiçar sua fúria. O soco dele veio seco, e o mundo de Lian girou. 2 soldados se aproximaram, os mesmos parasitas que o seguiam desde a infância, rindo baixo, observando como cães à espera de migalhas. O príncipe quer você viva, prima. Disse Tetsuo, ajoelhando-se sobre ela. Mas não precisa ser ilesa. Lian tentou gritar, mas um deles segurou seu rosto. O olhar dele percorreu o corpo dela, e a princesa sentiu a bile subir a garganta. E então, o chão rugiu novamente. Foi como se o mundo tivesse respirado pela primeira vez em milênios. Um som profundo, denso, vindo das entranhas da terra. As árvores se dobraram, os cavalos empinaram, e as lanças caíram das mãos dos soldados. As pedras começaram a descer das encostas, rolando como ondas de mar. Lian se soltou e rolou para o lado. O chão abriu-se onde estava deitada, engolindo um dos homens. Outro tentou correr, mas a terra se moveu sob seus pés e o tragou inteiro. Tetsuo gritou algo, mas o som perdeu-se no estrondo. O vale se partia. Fendas se abriam como feridas. O ar enchia-se de poeira e gritos. Lian tentou se agarrar a uma raiz, mas o chão cedeu sob seus dedos. Por um instante, viu apenas o céu, a lua escarlate brilhando sobre o caos, fria e indiferente. Depois, o mundo desapareceu. Quando o tremor cessou, o vale estava em ruínas. A poeira pairava como um nevoeiro. O cheiro de terra e sangue dominava o ar. Entre os destroços, apenas um homem se movia. Tetsuo. O elmo rachado, o corpo coberto de lama e sangue. Ele olhou para o abismo que agora dividia o vale e se ajoelhou. O peito arfava, os olhos vidrados no vazio. Lá embaixo, nada se via. Apenas a escuridão respirava. E, pela primeira vez, o nobre mimado sentiu medo. Não o medo da morte, mas o de algo mais antigo, que acordara sob seus pés. E sussurrou, rouco. Que inferno é esse? A montanha respondeu com um eco surdo, como um coração batendo nas profundezas. O som das portas ecoou como um trovão preso nas paredes. Um homem surgiu no limiar do salão, cambaleante, sujo de lama e sangue, com o olhar vazio de quem voltava de um inferno sem nome. Os guardas se entreolharam, mas nenhum ousou mover-se. O intruso arrastava os pés, e a cada passo deixava um rastro escuro sobre o mármore polido. As tochas tremulavam com o vento que entrava pela porta aberta. O ar trazia o cheiro amargo de terra rachada, fumaça e chuva. O novo salão imperial, o orgulho de Shuren, estava banhado em luz dourada. As colunas, talhadas em obsidiana, refletiam as chamas, e o trono, recém-forjado, se erguia no centro como uma ferida aberta no coração da sala.
O ferro negro ainda parecia quente, respirando brasas sob o metal. Shuren estava sentado nele. As costas rígidas, os cotovelos apoiados nos braços do trono, o olhar distante. Parecia um homem feito de cinzas e febre. As sombras sob seus olhos denunciavam noites sem sono, e o leve tremor nos dedos revelava o que as palavras jamais fariam, o medo que o sustentava. O homem ajoelhou-se diante dos pés da escadaria que levava ao trono. Tetsuo, sempre vaidoso, sempre perfumado, estava irreconhecível. O manto imperial rasgado, o elmo pendendo da cintura, os olhos afundados, a pele pálida. Ele tentou falar, mas a voz falhou. Tossiu, cuspindo lama e sangue. Alteza, o vale. Engasgou-se. A montanha se desfez sob nossos pés. O chão tremeu como um animal em agonia. Shuren inclinou-se um pouco. A princesa? Perguntou, a voz baixa e contida. Tetsuo engoliu em seco. O som parecia um estalo. Desapareceu, meu senhor. Engolida pelo vale. Baixou a cabeça. Não restou nada. Nem corpos. O silêncio que se seguiu foi pesado como ferro. Shuren reclinou-se no trono, com a mão descansando sobre a espada ao seu lado. A lâmina carregava o brasão do selo imperial, gravado no aço com perfeição cruel. Passou o polegar pelo entalhe, lentamente, e o sangue seco em sua pele manchou o metal. Morta, então, murmurou, mais para si do que para o outro. Tetsuo hesitou, esperando uma reação, qualquer uma, dor, raiva, luto. Mas o imperador apenas observava as chamas dançarem. E então riu, um riso curto, sem alma, como se o som o ferisse por dentro. Que os deuses tenham piedade dela. Disse, entre dentes. Porque eu não terei. A voz ecoou pelas paredes e morreu entre as colunas. As tochas crepitavam, e o som do vento preencheu o resto. Tetsuo ergueu os olhos. Primo, começou, hesitante, com um tom bajulador forçado, eu fiz tudo o que pude. Se eu soubesse que o chão... Mas o som que o interrompeu não veio da voz do imperador. Veio de algo invisível. Um estalo seco. Depois outro. Tetsuo parou de falar, o olhar confuso. As veias de seu pescoço saltaram de repente. Ele tentou respirar, mas o corpo se retorceu num espasmo grotesco. O ar estalou, e o som de ossos se quebrando preencheu o salão. Seu pescoço torceu-se num ângulo impossível. O corpo caiu de lado com um baque surdo. Um dos guardas correu até ele, e caiu também, o crânio esmagado por uma força que ninguém via. Outro tentou gritar, mas o som se perdeu no gargarejo do próprio sangue. Um a um, todos tombaram. O sangue escorreu pelos degraus e formou pequenas trilhas vermelhas que refletiam o fogo como rios de vidro líquido. Shuren não se moveu. O olhar, fixo no chão, tremia. Já não bastava a desobediência dos vivos? Murmurou. Agora as sombras também me cobram? Uma voz respondeu, suave, rouca e carregada de algo que nem o medo conseguia nomear. As sombras não te cobram, Shuren. Elas apenas lembram quem te ergueu sobre elas. O ar pareceu esfriar. Das trevas entre as colunas, ela emergiu. O som de seus passos era quase um sussurro, não havia pressa, nem hesitação. O vestido negro, ajustado como uma segunda pele, absorvia a luz das tochas. Sobre os ombros, o manto carmesim arrastava-se, manchando-se de sangue fresco. Ela estava descalça, os pés pálidos marcando o chão com rastros escuros. Os cabelos longos e soltos caíam sobre o rosto pálido. Os olhos, profundos e cortantes, tinham o brilho das estrelas refletidas num lago congelado, belos e letais. Shuren desviou o olhar. Não era covardia. Era instinto. Eu disse que não queria ser perturbado. Disse ele, a voz rouca. Ela sorriu, o canto dos lábios se erguendo como uma lâmina. E eu disse que o império não dorme enquanto teu sangue ainda pulsa. Ela caminhou até o centro do salão. O manto raspava o mármore com um som que lembrava o arrastar de correntes. Então, disse, com voz serena, a princesa morreu? Shuren respirou fundo. Foi o que disseram. Disseram. Repetiu, como se provasse o gosto da palavra. Homens mentem. A terra mente. Até o ferro mente. Só os mortos dizem a verdade. E eles ainda não falaram. Atravessou a distância entre eles em um piscar e parou diante do trono. Ergueu a mão, tocando o queixo do imperador. O gesto foi leve, mas ele recuou, como se o toque queimasse.
Você quer que ela esteja morta. Sussurrou. Quer acreditar que o selo se perdeu com ela. Mas não sente isso, sente? O olhar dela perfurava. O sangue do dragão não morre tão fácil. Shuren ergueu o rosto, irritado. E se estiver morta? Disse, com voz tensa. Vai me culpar por um terremoto? Viridiana riu. Foi um som doce e cruel, como o estalar de vidro sob os pés. Culpar? Não. Eu não culpo, Shuren. Eu corrijo. Ela o agarrou pela gola e o puxou para frente. As unhas, negras como obsidiana, rasgaram o tecido e deixaram finos cortes na pele dele. O sangue escorreu devagar, e ela observou cada gota cair como se fosse um oráculo. Ouça, meu imperador. Sussurrou, o hálito frio roçando-lhe o rosto. Mobilize todos os homens. Vasculhe os vales, os templos, as ruínas. Se ela estiver viva, quero ela com o selo. Se estiver morta, quero o corpo inteiro. Shuren cerrou o maxilar. E se eu recusar? Ela o observou por um longo instante. Então sorriu, sem alegria. Você não vai recusar. Disse, num tom quase maternal. Porque sabe quem te colocou onde está. Fiz por merecer esse trono. Retrucou ele, mas a voz falhou. Ela soltou uma risada breve e sombria. Merecimento? Repetiu. É uma palavra bonita para sorte e traição. Ela o empurrou de volta ao trono com um movimento lento e preciso, como quem encerra uma cerimônia. Se não a encontrarem, Shuren, disse, virando-se, eu mesma irei. E quando eu for, levarei comigo o que sobrar deste império. Virou-se, caminhando em direção às sombras. O sangue nos pés deixava rastros pelo salão, pequenas pegadas rubras que ardiam sob a luz das tochas. Shuren ficou imóvel, o pescoço ainda ardendo onde ela o tocará. Olhou o chão coberto de corpos, o mármore tingido de vermelho. O trono, frio sob seu corpo, parecia mais pesado do que nunca. Levantou-se, cambaleante, e foi até a janela. O luar caía sobre a cidade, e as casas pareciam adormecidas sob a névoa. Mas ao longe, nas montanhas onde a terra se abrirá, o horizonte tremia. Era como se algo lá embaixo ainda respirasse. E Shuren, com o peito apertado e o sangue escorrendo pelo colarinho, percebeu que o império que julgava dominar já não lhe pertencia, nem à coroa, nem ao sangue, nem aos deuses. Mas à mulher que caminhava descalça sobre os mortos, e ao abismo que ela despertara. A noite parecia não terminar. Do lado de fora, o vento arranhava janelas como dedos inquietos, e o som do rio era o único que ainda se atrevia a romper o silêncio do palácio. No interior do salão imperial, o sangue secava devagar sobre o mármore. Servos passavam em silêncio, recolhendo corpos e baldes vermelhos, como monges em um ritual de expiação. Nenhum ousava levantar os olhos para o trono. Shuren estava de pé diante da grande janela, o manto solto, os cabelos desgrenhados, o rosto refletido no vidro como uma sombra viva. Lá fora, a cidade ardia em luzes e fumaça. O império ainda respirava, mas cada lampejo parecia um soluço antes do fim. O corte em seu pescoço, deixado pelas unhas, ainda sangrava de leve. Ele passava os dedos sobre o ferimento, sentindo a dor pulsar, como se quisesse lembrar a si mesmo de que ainda havia carne sob o ouro. Não devia andar sozinha a esta hora, murmurou, sem se virar. O palácio não é mais seguro nem para viúvas. Desde quando fantasmas ameaçam outros fantasmas? Respondeu Damasaio, entrando. A antiga imperatriz avançou em passos firmes, o manto negro do luto deslizando pelo chão como um véu de sombra. A idade parecia que a tornava ainda mais bela, mas não havia ternura em sua face, apenas uma calma perigosa. Seus olhos, de um castanho escuro quase dourado, possuíam aquele brilho cortante de quem aprendeu a esconder dor atrás da compostura. O cheiro de incenso e ferro queimado misturava-se ao perfume discreto que ela sempre usava, o mesmo das noites em que, ainda jovem, o império dormia em paz. Veio me repreender, mãe? Disse Shuren, ainda olhando o reflexo da cidade. Ou veio chorar o marido que deixou um império podre para trás? Ela caminhou até o trono, ignorando o veneno da provocação. Vim olhar o meu filho. Respondeu. E perguntar se ele ainda se lembra do homem que um dia quis ser. Shuren virou-se. O fogo das tochas desenhou o brilho frio de sua coroa e o contorno das cicatrizes que marcavam o rosto. O homem que eu quis ser morreu com meu pai. Disse, seco.
O que sobrou dele aprendeu que neste palácio os sonhos viram manipulações e degraus. Saio parou diante do trono e passou os dedos sobre o braço metálico. Então é por isso que trocou fé por ferro? Perguntou. Acha que o trono cura feridas? Ele só as torna visíveis. Ele deu um riso curto. O trono é um espelho, mãe. Mostra o que sempre esteve lá. O que estava em mim, o que estava em você. Ela ergueu o olhar, firme. E o que eu vejo agora é um filho que ajoelha diante de uma mulher estrangeira e chama isso de destino. O ar pareceu gelar. Shuren cerrou o maxilar. Está falando dela. Estou falando do veneno que ela espalha neste palácio. Disse Saio, aproximando-se. O povo sussurra o nome dela nos corredores. Os monges se calam quando passa. Até os generais a temem. E você também teme. Disse ele, encarando-a. Eu vejo isso em seus olhos. Ela sustentou o olhar, inabalável. Temo o que não tem nome. Respondeu. E temo o que toma o lugar dos deuses no coração de um filho. Shuren desviou o rosto, o tom de voz abaixando, quase um sussurro. Ela não é o que pensa. Então o que é? A voz de Saio cortou o ar, uma feiticeira? Uma cortesã com o dom da mentira? Uma deusa caída dos mares? Ele a fitou demoradamente. Ela é o inevitável. O silêncio que se seguiu era espesso, pesado. Saio estudava como quem observa um animal ferido, não com piedade, mas com medo do que pode vir se tentar tocá-lo. O inevitável é a desculpa dos fracos. Disse por fim. Seu pai também dizia isso antes de se ajoelhar aos monges e deixar este trono se apodrecer. Shuren deu um passo à frente. Meu pai acreditava em orações. Disse, a voz fria. Eu acredito em aço. Não é o aço que a mantém aqui, retrucou ela, firme. É o medo. Shuren respirou fundo. Talvez o medo seja a única verdade. Saio cerrou os punhos. Eu o criei para ser um imperador, Shuren. Não um servo. Eu sou o imperador. Ele rebateu. E mesmo assim, sou servo de algo que você não pode compreender. Ela o observou em silêncio por um instante. O rosto dela suavizou, como se o coração traísse a razão. Você dormiu com ela. Disse, baixinho. Ele não respondeu, mas o olhar bastou. Saio aproximou-se. A distância entre eles era de um sopro. E o que ela quer de você? O que todos querem. Respondeu ele, cansado. O selo imperial e a princesa. Ela ficou imóvel, as palavras pesando como pedras. E você deu? Ainda não. Respondeu, sem erguer o olhar. Saio o estudou longamente. Por quê? Ele hesitou, e por um instante, a máscara de imperador se partiu. Por quê? Começou, mas parou. A voz falhou. Porque ela não precisa pedir. Quando fala, é como se o próprio ar obedecesse. Saio desviou o olhar, respirando fundo, lutando para não deixar o desespero aparecer. Você fala como um homem enfeitiçado. Talvez eu esteja. Murmurou Shuren. Mas ao contrário dos outros, eu sei que estou. Ela voltou a encará-lo. E ainda assim continua. O medo é um mestre mais convincente que o amor. Disse ele, voltando-se para a janela. E de todos os que já me ensinaram, ela é a única que nunca mentiu. Saio o observou, os olhos marejando sem lágrimas. Você fala como se já tivesse perdido. Ele virou-se, o olhar vazio. Eu perdi no dia em que me sentei neste trono. O poder não se herda, Shuren. Disse ela, a voz firme outra vez. O poder se domina. Ou ele te devora. Ele esboçou um sorriso breve. Então talvez eu já esteja sendo devorado. Saio se aproximou, tocou o rosto do filho, e por um momento a dureza cedeu. Eu perdi o marido para as loucuras dos deuses. Sussurrou. Não vou perder o filho para uma mulher. Ele segurou a mão dela, firme, mas sem ternura. Então reze, mãe. Reze para que os deuses voltem a escutar. Porque ela não escuta. E se escutasse, queimaria o céu só para provar que pode. Saio recuou um passo. O olhar dela era o de quem finalmente via o abismo dentro do próprio sangue. Se essa mulher é o seu inferno, disse, com a voz pesada de raiva e dor, que ao menos aprenda a queimá-la antes que ela o consuma. Shuren desviou o olhar, os lábios quase num sorriso. O problema, mãe, é que não sei mais quem está queimando quem. O silêncio caiu entre eles,
Longo, denso. Saio respirou fundo e virou-se, o manto ondulando ao caminhar. As portas se fecharam atrás dela com um estrondo surdo, abafando o som das tochas. Shuren ficou ali, sozinho. A lua refletia em seus olhos, e o vento que entrava pela janela trazia consigo um riso distante, feminino, suave, cortante. Mesmo ausente, ela o escutava. E ele soube, no fundo do peito, que não havia mais espaço no Império para os dois respirarem o mesmo ar. E assim, chegamos ao fim desse capítulo. Mas lembre-se, a história está longe do fim. Se você quer descobrir o que vem depois, se inscreve aqui no canal Locra, ativa o sininho e deixa o like. É isso que mantém essa jornada viva e faz o sangue da história continuar correndo. Eu sou Cláudio Coelho, e você está no canal Locra. Até a próxima!